irmão, você sabe o valor que tem uma alma. Jamais os recursos humanos poderiam pagar o ouro, o dinheiro e a prata do mundo inteiro. É pouco demais pro valor de uma alma poder comparar. Irmão, o valor de uma alma custou muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. As almas que Jesus comprou. Irmão, quantas vezes tem alma ao teu lado chorando, sofrendo e gemendo com fardo pesado de dor. Se ela chegar a perecer, você culpado. Tenhas cuidado, porque uma alma tem muito valor. Irmão, o valor de uma alma custou muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. Almas que Jesus comprou. Irmão, tu te lembra do ídolo, do mestre amado? Não foi um pedido, mas ordem que ele nos deu. Como podemos ficar com os braços cruzados, se ele de braços abertos por todos morreu? Irmão, o valor de uma alma custou muito caro. É necessário sentirmos por ela imenso amor. Ensinando e orando, e às vezes chorando, devemos buscar todas as almas que Jesus comprou. Irmão, você sabe o valor que tem uma carinho te esperando. Ele quer te perdoar. Não deixe passar a hora, vem correndo, vem agora te dobrar aos pés do altar. Não estou te perguntando quanto tempo, quantos anos que você se desviou. Quem te convida, ele é o perdoado. Aproveite a grande chance. Venha, meu querido irmão.
fala em vão. Hoje Deus está chamando, amanhã será contigo. O recado eu estou dando, do teu sangue estou livre. Oportunidade encerra, chega o ponto final. E tu estás duvidando que o Senhor está falando. Isto pode ser fatal. Se amanhã for o seu dia e descer a campa fria, já parou para pensar? Para sempre ficará. Aproveite a grande chance, venha meu querido irmão. Não fique aí duvidando, porque Deus não fala em vão. Hoje Deus está chamando, será contigo. O recado eu estou dando, do teu sangue estou livre. Somos nós, Jesus,
Jesus. Eu quero caminhar na tua luz, Jesus, Jesus. Eu quero caminhar na tua luz. Preciso caminhar na tua luz. Como pode esta linda natureza, da sua grande beleza, ela quer testificar? As rochas têm uma grande firmeza, servindo a tua grandeza, permanece em seu lugar. De manhã, bem ao começar o dia, os rios em harmonia permanecem a correr. Isto fala de um Deus que tudo criou, e estas tuas testemunhas ainda me faz mais crer. Também ouço os passarinhos cantando, parece que estão dando aleluias ao Senhor. Para quem tem o Espírito Santo, compreende que o seu canto é louvando ao Criador. De manhã, bem ao começar o dia, os rios em harmonia permanecem a correr. Isto fala de um Deus que tudo criou, e estas tuas testemunhas ainda me faz mais crer. Das matas também posso ouvir o som, só não tenho solução, mas posso compreender. Estas coisas têm grande finalidade, usando pontualidade por querer te obedecer. De manhã, bem ao começar o dia, os rios em harmonia permanecem a correr. Isto fala de um Deus que tudo criou, estas tuas testemunhas ainda me faz mais crer. Pecado, fogo santo vai queimar, com Santo Espírito o Senhor vai batizar. Os dons perdidos o Senhor vai renovar. O Pentecoste vai agora começar. Eu estou crendo é que este tempo vai tremer, porque o Senhor vai derramar o seu poder. Tudo é possível para aquele que crer.
os desviados o Senhor vai resgatar. O crente morto o Senhor vai ressuscitar. Os exaltados o Senhor vai humilhar. O crente humilde o Senhor vai exaltar. Eu estou crendo é que este templo vai tremer, porque o Senhor vai derramar o seu poder. Tudo é possível para aquele que crê. Verás a glória do Senhor aqui descer. O pregador por Deus hoje está usado. A espada santa vai cortar de todo lado. Gente doente vai sair daqui curado. Pecado oculto pode até ser revelado. Eu estou crendo é que este templo vai tremer, porque o Senhor vai derramar o seu poder. Tudo é possível para aquele que crê. Verás a glória do Senhor aqui descer. Deus vê.
teu ver. Não adianta pensar que poderás escapar da presença do Senhor. Não adianta fugir, Ele sempre está ali, onde quer que você for. Não adianta se esconder, porque tudo Ele vê, sim, os olhos de Deus vê. Onde irás, fugitivo? Deus te trará em juízo, porque tudo Ele vê. Tudo os olhos de Deus vê. Tudo os olhos de Deus vê. Ele vê o que tu faz, seja o bem ou seja o mal, tudo os olhos de Deus vê. Precisa me dizer, nem tentar me convencer, que o Senhor te esqueceu. Não precisa me falar, que não adianta mais, que pra Deus você morreu. Poderá acontecer, de uma mãe se esquecer, esquecer o filho seu. Uma mãe pode falhar, mas seu nome escrito está na palma da mão de Deus. Tudo os olhos de Deus vê. Tudo os olhos de Deus vê. Ele vê o que tu faz, seja o bem ou seja o mal. Tudo os olhos de Deus vê. Deus vê, tudo os olhos de Deus vê. Ele vê seu assentar, seu sair e seu voltar, tudo os olhos de Deus vê. Está
daqui. Eu senti, eu senti. Onde estiverem dois ou três, em meu nome a me louvar, ali também estarei. Deus está, Deus está neste lugar. Deus está neste lugar. O Espírito Santo está aqui. Eu senti, eu senti. Espírito Santo está aqui. Eu senti, eu senti. Diz o Senhor dos exércitos, no meu espírito irei derramar, e vós sereis revestidos. Deus está, Deus está neste constante e tão incessante, um grande clamor. Ouço gritos e lamentos de alguém detento, prestes a morrer. São almas planteando em choro, clamando socorro e por compaixão. E o homem aqui como quem minha parte fiz, vou lavar as mãos. Será que temos tanta calma que o clamor das almas não nos angustia? Ou será que já esquecemos que uma alma tem imenso valor? Tem por inocente a qualquer irmão que devia ter ganhado as almas, mas se fez covarde encolhendo as mãos. O homem corre o tempo inteiro atrás do dinheiro, perdendo a visão. E os dons que Deus lhe confia, ele renuncia, voltando atrás. Porém, é bom ressaltar que quem recuar, Deus não tem prazer. E o sangue do pobre inocente, das mãos destes crentes, Deus vai requerer. Será que temos tanta calma que o clamor das almas não nos angustia? Ou será que já esquecemos que uma alma tem imenso valor? Tem por inocente a qualquer irmão
mas se fez covarde encolhendo as mãos. Porém, é bom ressaltar que quem recuar, Deus não tem prazer. E o sangue do povo inocente, das mãos desses crentes, Deus vai requerer. Da igreja querida e dos irmãos amigos, pois entre vós fomos tão bem-vindos. Assim eu pudesse viver entre vós, nesta harmonia, nesta união. Mas como na terra somos limitados, amanhã mesmo estarei em outros lados, mas levo vocês em meu coração. Vou levar comigo no meu coração a fisionomia desta linda igreja. Levarei na mente da recordação. Sei que eu jamais esqueço este dia. Está registrado no meu consciente. Será impossível eu dizer agora, ou mesmo cantando eu expor pra fora, tudo aquilo que o meu coração sente. Igreja querida, estamos rogando a nosso favor as vossas orações. Nesta caminhada que estamos fazendo, possa ir vencendo todas as provações. Tenho pela frente uma longa jornada,